bem com vocês? Particularmente acho bem legal e acho que vai ajudar bastante vocês que estão buscando uma reeducação alimentar, uma vida mais saudável, tá bom? Hoje eu vim aqui mostrar para vocês como é fácil e prático vocês fazerem 3 receitas de café da manhã substituindo o pão francês. Sabe aquele pãozinho cheio de gordura que você ainda passa aquele 1 quilo de manteiga que tá fazendo você ficar com aquela pochete enorme? Então, hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer 3 receitas super gostosas e que vocês vão substituir por esse pãozinho francês de cada dia, tá bom? Se você quer saber quais essas receitas, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, gente, em primeiro lugar, a gente sabe, né, que pra você emagrecer, perder peso e tudo mais, tem que cortar o pão. Não tem como continuar comendo pão francês e você tá querendo emagrecer. A gente emagrecer, gente, ter uma vida mais saudável, que pra mim é o mais importante do que emagrecer, exige sacrifícios. E um desses sacrifícios é a gente cortar o pão. Porque o pão todo mundo sabe, é uma coisa maravilhosa, gostosa, tudo isso. E a gente é acostumado a comer desde que nasceu praticamente. Mas ele tem, não faz bem, gente. Farinha branca em excesso pro organismo, com o passar dos anos, faz muito mal, tá bom? Eu não vou aprofundar nesse assunto pro vídeo não ficar muito longo. Mas vamos logo lá aprender quais são essas 3 receitas que eu estou falando para vocês agora. Bom, gente, para fazer essa receita, você vai precisar de 1 ovo, você vai precisar de polvilho doce ou tapioca e 1 queijo da sua preferência. Bom, gente, então bora lá. Para começar a fazer a crepioca é muito, muito, muito fácil. Você vai precisar de 1 ovo. Sempre quebra o ovo antes, tá? Pra ver se ele tá estragado. Você vai colocar um ovo. Você vai pegar a sua tapioca ou o seu polvilho doce, o que você preferir. E você vai colocar 2 colheres de sopa. Se você quiser, você pode colocar sal. Eu não coloco porque eu não acho que tem necessidade. Então, eu não coloco. Então, é 1 ovo e 2 colheres de tapioca. E aí, você vai mexendo até dar um ponto de massa bem líquida, bem delícia. E depois disso, você vai levar para a frigideira. Gente, a crepioca é só isso, gente. É ridículo de tão fácil. Depois disso, você vai levar no fogo, vai fazer que nem a panqueca de um lado pro outro e tá pronto. Gente, ridículo, né? Falar sério, muito fácil. Bom, gente, agora chegou a hora da frigideira. Você vai pegar uma frigideira antiaderente. Tem que ser antiaderente, tá, gente? Antiaderente. Meu Deus, eu falo tudo errado. Porque se não for antiaderente, vai grudar tudo, vai virar uma meleca e não vai dar certo. Então, tem que ser antiaderente, tá bom? É, aí você vai colocar a sua massa aqui e vai fazer que nem uma panquequinha. E fogo baixo, tá, gente? Pra não queimar. E agora, a gente, bora colocar a nossa crepioca. E agora a gente bora colocar a nossa crepioca. Gente, aí eu coloco a tampa pra poder crescer a massa e ficar bem fofinho, tá? É, lembrando que eu não coloquei sal. Então, como eu não coloquei sal, essa crepioca ela pode ser tanto de recheio doce quanto salgado, tá bom? Você escolhe o recheio que você vai querer colocar nela. Eu vou colocar nela um recheio salgado mesmo, mas fica à vontade pra você colocar o recheio que você quiser, tá bom? Vou abrir aqui pra vocês verem como que ela tá. Olha, é que nem panqueca, gente, tá vendo? Ela solta fácil, você vira. E agora aqui eu já vou rechear e vou fechar ela. Bom, gente, e esse é o resultado da minha crepioca. Eu recheei ela com peito de peru e queijo branco. Pra acompanhar, é claro, um cafezinho preto, porque eu amo café, mas você pode tomar um chá, suco detox ou comer ela pura também, se você quiser, tá bom? Bom, meninas, agora a gente vai fazer o pão de queijo de frigideira.
Pra fazer o pão de queijo de frigideira, desculpa se eu falei longe, gente, é porque eu fui lá pegar o ovo. Pra fazer o pão de queijo de frigideira, também é a mesma coisa, ó. Você vai quebrar um ovo. Quebra certo, tá, gente? Não quebra que nem eu, desastre aqui, ó. Ô, Jesus. Pronto. Você vai colocar um ovo. 2 colheres de tapioca de novo. E aí você vai colocar o seu queijo. Aqui em casa eu tenho esse queijo Minas aqui, que é de Minas mesmo, minha mãe que trouxe. E eu vou colocar ele. Mas se você não tiver o queijo Minas na sua casa, você pode estar utilizando requeijão light. Você pode estar usando queijo cottage, você pode estar utilizando ricota. Você pode estar utilizando o queijo que você quiser, tá bom? Eu não coloco sal em nenhuma das minhas receitas, porque eu acho que o próprio sal do queijo já tá ok, entendeu? Não precisa colocar. Mas se você sentir necessidade de você colocar sal, você coloca. E eu gosto de usar, quando eu uso queijo, eu não gosto de ralar. Se você quiser que o queijo não fique aparente, você rala o queijo, que daí ele vai ficar que nem a massinha, parecendo a massinha da crepioca. Mas eu gosto desses pedaços de queijo grande, assim, sabe? Eu gosto que fica assim meio cusco, porque quando você corta e come, gente, fica uma delícia, fica maravilhoso, maravilhoso mesmo. Então agora que tá tudo bem misturadinho, bora levar tudo pra frigideira. Esse é o resultado do nosso pão de queijo de frigideira, gente, ele tem um cheiro igualzinho do pão de queijo, tipo, gente, fica perfeito. Se você também quiser colocar um presuntinho dentro, sei lá, um presunto magro, né, gente, um peito de peru, o que vocês quiserem, vocês podem tá colocando, que também fica delícia, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Bom, gente, nessa receita de café da manhã, é mais simples ainda, ela é a mais fácil de todas, que ela é nada mais do que iogurte natural. Esse aqui que eu tô usando, ele tem sabor de ameixa, mas pode ser o sabor que você quiser, ou puro. Como eu já ensinei aqui pra vocês no canal a fazer, se você não viu, eu vou deixar o link aqui pra vocês verem. Granola, a minha eu coloco aqui nesse potinho, tá bom? Granola de preferência sem açúcar, tá, gente? Mas daí você pode usar o que você quiser. E pra acompanhar a fruta, eu vou estar usando manga, mas você pode usar banana, maçã, sei lá, a fruta que você gostar mais, tá bom? Então é isso, gente, é só colocar tudo isso no potinho e mandar bala. E aí, meninas, vocês gostaram das receitas? O que vocês acharam? Dá ou não dá pra substituir o café da manhã? Com certeza dá, né, gente? E o mais legal disso tudo é que você vai gastar o mesmo tempo que você ia gastar pra passar o pão na manteiga. Pra você saber, meu, você gasta o quê? Você gasta 1 minuto, 2 minutos pra cortar o pão e passar a manteiga. Pra fazer qualquer uma dessas receitas, você vai gastar o mesmo tempo. E lembrando que o iogurte natural, eu tenho receita aqui no canal que eu já fiz. Queijo cottage, ricota, também tem vídeo aqui no canal ensinando. Então, tipo assim, são receitas que tudo você pode fazer. Se você quiser fazer uma quantidade a mais, se você tiver preguiça de ficar fazendo todo dia, todas essas 3 receitas você pode fazer, deixar na geladeira, esquentar, no caso da crepioca e do pão de queijo de frigideira, você só esquenta e tá pronto pra você comer no outro dia. O iogurte com granola e frutas, se você quiser adicionar, também, você pode deixar o iogurte já prontinho, gente, só jogar uma granola e comer, né, gente, pelo amor de Deus. Super fácil. É, tanto a crepioca quanto o pão de queijo de frigideira não tem cheiro de ovo, nem cheiro, nem gosto. Então, se você por algum motivo, tipo, ah, eu não gosto de ovo, ah, não gosto do cheiro, não se preocupe, porque nenhum dos dois tem nem cheiro, nem o gosto. É, se você tiver, né, como, acrescente sempre sementes, chia, linhaça, grãos, o que você quiser nas receitas, acrescente para dar mais sustância. Essas fibras fazem muito bem para o nosso organismo, além do que nos provocam uma sensação de maior saciedade. Então, se você tiver na sua casa, que nem eu coloquei no meu chia, ou semente de linhaça, ou de girassol, o que você quiser, acrescente, porque vai fazer muito bem em qualquer uma das 3 receitas, tá? Pode acrescentar que vai ficar bom. Se possível, gente, se tiver de acordo com o seu orçamento, acrescente também frutas junto com essas refeições. Tipo, o iogurte já é legal você colocar granola e acrescentar uma fruta da sua preferência, além da chia e o que mais você quiser.
Mas eu digo no caso de você comer o pão de queijo de frigideira, é legal se você puder acrescentar também junto uma bananinha ali cortadinha com canela, porque canela é termogênico que vai ajudar a emagrecer. É, ou uma maçã também com canela, abacaxi, mamão, manga, o que você gostar mais. Tenta acrescentar uma fruta junto pro seu café da manhã, que além de te dar uma maior sensação de saciedade, também faz muito bem você comer frutas no café da manhã. Então, fica a dica aí para vocês. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que essas receitas possam ajudar vocês no café da manhã, assim como me ajudam todos os dias, gente. Meu café da manhã ou é crepioca, ou é esse pão de queijo de frigideira, ou é iogurte, ou o meu pão de aveia também de micro-ondas, que eu já ensinei aqui no canal também, que eu vou deixar nos cards para vocês verem. Todas as receitas que eu já fiz aqui, gente, que são fit, eu vou deixar nos cards aqui do lado para vocês estarem vendo, tá bom? Então é isso, gente. Não tem desculpa para você ficar comendo pão ou ficar comprando pão super caros no mercado, que são pão integral, mas que na verdade nem é 100% integral, sempre tem uns truquezinhos. Então, gente, são receitas fáceis, gostosas, que você pode comer no seu pré-treino, no seu pós-treino, você pode comer de lanche da tarde também, sabe? São receitas maravilhosas e que não são caras, são super baratas de fazer. Se vocês quiserem, se vocês tiverem interesse, no próximo vídeo eu venho aqui ensinar vocês a fazer a massa de tapioca, porque é super fácil de fazer, mas eu sei que tem gente que não sabe fazer e fica comprando, né, no mercado. Mas se vocês quiserem aprender a fazer, deixa no comentário aqui embaixo, tá? Que eu posso estar ensinando vocês a fazer também. Então é isso, sem desculpa para ficar comendo mal, sem desculpa para qualquer coisa. Ai, gente, estava esquecendo. Todos esses lanches vocês podem levar para o serviço, porque tudo você pode esquentar no micro-ondas ou guardar na geladeira e tá consumindo. Então é um ótimo lanchinho também para vocês levar. Se vocês quiserem que eu faça mais vídeos com mais receitas de café da manhã, ou de lanche da tarde, ou de almoço fit, para vocês estarem se alimentando bem e saberem também o que eu tô comendo e tudo mais, é só vocês deixarem nos comentários aqui que eu vou fazer para vocês, tá bom? Então esse é o vídeo. Se você gostou, dá um like pra mim, se inscreve aqui no canal, que toda semana tem vídeo novo. Eu adoro compartilhar coisas boas com vocês, porque afinal, né, coisas boas é para se compartilhar. Então é isso. Se você também tiver uma sugestão de alguma receita que você faz de café da manhã, que é super gostosa e vale a pena, coloca aqui nos comentários que eu quero testar também, porque variar café da manhã é muito bom, né, gente? E todas essas receitas são muito gostosas. Lembrando que você pode temperar do jeito que você quiser, acrescentar um gostinho a mais que você quiser, tá bom? Então é isso. Beijos, fiquem com Deus. Já falei demais e até o próximo vídeo. Tchau!